E aí, gente? Esse é o Quadrinho Sociedade, a série de vídeos que a gente manda você ler quadrinho e estudar. É isso. E aí você compra vários quadrinhos e a leitura ganha muito dinheiro, que é onde tem vários quadrinhos. Hoje, Amazon. Gente... É, tá bom. Ele tem que... Perceba, a gente não tá sendo patrocinado, mas poderia, né? A gente pode colocar Saraiva. Uma anuncia aqui. Ele tá fazendo... salvar a Saraiva da decadência. Tá fazendo... Exato. Vocês estão fazendo várias propagandas. Eles são, gente. Esse aqui é o Alexandre que tá sempre aqui, né? Espaço para anúncios. Abrimos. É. Se quiser, eu coloco na minha camiseta. Eu ando por aí com isso. Eu escrevo na lua. E hoje a gente chamou o Marcelo porque a gente vai falar de um tema que é muito história. E aí, pra eu não ficar me metendo na matéria dele, a gente chamou ele pra falar algumas coisas sobre Maus, que é um clássico dos quadrinhos, é um dos mais importantes. Já li, inclusive, que o mais importante quadrinho do Ocidente, segundo o Pok Nanquim. Então, achei uma opinião válida. Opinião importante, né? Achei uma opinião válida. E aí, Ale, o que você me diz? Bom, galera, primeiro de tudo, entendeu por que ele é o quadrinho mais importante do Ocidente? É basicamente porque até Maus existir, né, quadrinhos era uma cultura muito de massa e que a ideia básica, né, de quadrinhos era ser uma leitura ali de entretenimento puro, aonde eu vou ler quando eu estiver no ônibus ou, enfim, qualquer coisa bem, bem cotidiana mesmo. Mas aí vem o Art Spiegelman, né, um cartunista, um escritor, enfim, um artista estadunidense, e ele começa a publicar Maus na década de 80, né? Ele publica em dois momentos na história. Ele começa o Maus parte 1, que começa ali comecinho dos anos 80, 81, vai até 86. Depois de um tempo, né, ele reflete um pouco mais e na década de 90 ele começa a produzir a parte 2, né, começa a publicar a parte 2, que é encerrado em 92. Então o Maus, a publicação dele, começa em 80, termina em 92, e em 92 ele leva o prêmio Pulitzer, né, que é um prêmio importantíssimo dentro da área da literatura, do jornalismo, enfim. E é a primeira vez que um quadrinho, em específico uma graphic novel, ganha, né, esse prêmio. Então a importância dele já começa aí. Ele eleva os quadrinhos a um outro patamar, né? Ele basicamente fala assim, olha, quadrinho é uma coisa que dá sim pra ser levado a sério, dá sim pra gente ter uma discussão de assuntos importantes em cima disso. Então, galera, basicamente o quadrinho é dividido em duas partes, né? Essa edição aqui que a gente tem em mãos aqui, que é da Companhia das Letras, né? Ela é uma edição que compila tudo, toda a história, uma edição integral, né? E ela é dividida em duas partes, né? Então a primeira chama a história de um sobrevivente, né? Maus é a história de um sobrevivente, Meu Pai Sangra História. E a parte 2 é E Aqui Meus Problemas Começaram, né? Que é basicamente o seguinte, o enredo de Maus, pessoal. A gente vai ter ali o próprio Art Spiegelman, né? Entrevistando o seu pai, o Vladek, que é um judeu que passou pelos campos de concentração na Alemanha nazista, que o Marcelo vai até trabalhar um pouco melhor depois. Mas a base disso, pessoal, a base da história, né, até um dos motivos que ela traz tanto debate, são as camadas dela. Porque eu tenho, numa primeira camada, a história de um judeu sobrevivendo, tentando sobreviver ao Holocausto, né, que é o Vladek. Mas uma segunda camada, a relação entre o filho, né, o Art Spiegelman, com o pai, onde ele faz todo esse processo de entrevista, vários momentos do quadrinho, você vai tendo, né, intercalado, narrativas intercaladas. A história do Vladek nos campos de concentração e o Art Spiegelman com o pai dele. Inclusive, é uma parte significativa da história, né? Bastante tempo da narrativa é ele convivendo com o pai dele e mostrando, por exemplo, entre outras coisas, que o pai dele é um cara que traz consigo preconceitos, né, e tudo mais. Isso é muito importante para você entender as dimensões humanas, né? Então, ele é um quadrinho que se propõe a isso também. E num terceiro momento ainda, num terceiro nível da história, a gente tem o próprio Art Spiegelman refletindo sobre o seu passado, né, sobre os seus antepassados, na verdade, e refletindo a noção dele nesse mundo, né? Então, em vários momentos, a gente vai ter ele questionando a própria publicação do Maus, isso é em especial, né, na segunda metade do quadrinho, né, quando ele volta a publicar nos anos 90. Então, ele foca muito nessa questão, né, e aí que os meus problemas começaram, porque ele começa a refletir sobre o que ele está fazendo, é uma crise identitária mesmo, né? Então, ele vai até no psicólogo e relata, né? Ele desenha ele no psicólogo, assim, conversando com ele se ele deveria continuar publicando ou não, né? Então a gente vê que ele refletiu muito sobre a publicação em si e não é pra menos, porque o tema é muito pesado e, enfim, envolve a família, né?
Exatamente. Aí a gente tem um ponto muito interessante em cima disso, que é o quê? Inclusive, um dos pontos fortes de Maus é que tudo isso é representado por animais, né? Então, os judeus são ratos, fazendo até uma alusão à propaganda que os nazistas faziam, né? Os nazistas, então, alemães, seriam os gatos. Os poloneses são retratados como porcos. Os estadunidenses são cães. E aí você vê outros animais ali, como se fossem, né, outras nacionalidades, mas eles não aprofundam muito, mas só para você saber que tem as outras nacionalidades ali. E aí, quando começa essa crise identitária dele, ele se retrata como um ser humano com uma máscara de rato. Então é muito interessante porque ele transporta pro quadrinho, pro desenho, né, essa crise de identidade. Então ele, o quadrinho inteiro, representa tudo como um animal de fato, mas quando começa a acontecer a crise identitária, ele se representa como um humano com uma máscara de animal. Então é bem interessante perceber isso. O traço do Art Spiegelman, né, ele é o desenhista e o roteirista, o traço dele é um traço em preto e branco, e quando a gente tem, né, os casos do nazismo, quando ele está retratando todo o momento ali da Segunda Guerra, o preto se sobressai muito ao branco, né? Então, ele é um quadrinho que em alguns momentos é até pesado de ler, né? Fica escuro. Fica escuro, fica denso, você sente a atmosfera do quadrinho, assim, tudo muito escuro. E aí, pesa um pouco, você é obrigado a parar um pouco a sua leitura, né? Enfim, é um quadrinho que realmente não tem muito o que falar no aspecto estético dele, né? Ou tem, né, na verdade. Exato, tem muita coisa, na verdade, né? Mas pra pontos positivos. Marcelo? História. Ok. O Holocausto é um dos assuntos mais tratados, né, na historiografia nos últimos 70 anos, mais ou menos. A bibliografia é gigantesca, tem livros sobre todos os aspectos do que aconteceu com os judeus em campos de concentração. Não apenas judeus, obviamente, né, mas o grupo que o Maus trata e traz de maneira mais clara são os judeus. Existe muita bibliografia sobre o assunto, a gente vai deixar uma lista de livros que eu conheço um pouco melhor e coloco essa lista aqui na descrição do vídeo para a gente poder, para quem quiser, né, que a gente tiver interesse, ler um pouquinho mais, porque tem muita coisa. Mas o básico para a gente poder entender um pouco melhor o Maus é o quê? O que é o Holocausto? Né? O que é o que os judeus chamam de Shoah? Basicamente é a decisão dos nazistas, dos alemães, do partido nazista que chegou ao poder em 1933 na Alemanha, de promover a solução final para a questão judaica. O nome tecnicamente é: nós temos uma questão, nós temos um problema na Alemanha. Qual o problema? Os judeus. Nós precisamos eliminá-los. Como se eliminariam ratos? E por isso que o Art Spiegelman, ele é muito feliz quando ele retrata judeus como os ratos, e era uma expressão utilizada. Eles são como ratos porque se infestam, eles se proliferam muito rápido, né? Eles se proliferam por tudo quanto é canto, se escondem em qualquer buraco, inclusive nos quadrinhos. Em muitos momentos eles estão escondidos em lugares que são verdadeiros buracos, na casa de alguém, e às vezes os nazistas entram nas casas procurando, tem algum judeu aqui e tal, eles não acham. Como a gente não acha rato quando a gente procura, eles estão muito bem escondidos. E os gatos que caçam os ratos são os alemães. E tudo isso, uma coisa que muita gente não lembra, porque a memória começa a ficar cada vez mais rala conforme o tempo vai passando, é a questão de que tudo isso foi legalmente, juridicamente estabelecido. Né? Principalmente depois que em 1935 se estabelecem as leis raciais de Nuremberg, né? Que se tenta colocar de uma forma objetiva o que é judeu, né? Vamos calcular o que é um judeu, é quase uma objetificação. Sim. De algo que não é objetificável, que é se a gente pertence a uma raça, né? Quem é judeu, quem é alemão, e é dificílimo isso, né, ser colocado, porque você trata seres humanos dividindo eles. Num pensamento racista, né, que dialoga com o racismo do século XIX, com o darwinismo social, com os princípios de eugenia também, né, havia proibição nas leis raciais do casamento entre judeus e alemães. Muitos alemães foram para campos de concentração porque se casaram e tiveram filhos com judeus. Então isso era um crime também, você ter relações sexuais com judeus era considerado um crime também, tá? E isso tudo dentro de um arcabouço legal e jurídico que é impressionante. É impressionante que em algum momento as leis já possam ter sido utilizadas para poder colocar uma situação como essa. E nesse sentido a gente percebe muito bem o andamento, né, desse processo de perseguição. O filme mostra muito bem isso, né? A família do Vladek era uma família bem de vida, enfim, ele se casa com uma moça bastante rica, eles vão perdendo. E a decadência é muito
muito visível, né, nos quadrinhos. Como a Lê falou, ele vai ficando escuro nos momentos mais tensos. E aí é difícil de você manter a leitura. E por diversos momentos eu tive que parar, deixar o livro ali uns 2-3 dias e voltar para ele, porque era pesado. É um negócio muito pesado, né? E historicamente, como que a coisa vai desenvolver, né? Então até 39 você tem só a Alemanha nazista, a guerra começa só em 39, e nesse período já tem campo de concentração, né? Você já tem Dachau, Buchenwald, perfeito? Esses campos de concentração eram basicamente apenas o quê? Campos de trabalho forçado. Você não tem nenhum campo de extermínio até então. Então eram locais para onde os judeus eram levados e utilizados como mão de obra escrava. Mão de obra escrava para diversas empresas alemãs. E essas empresas utilizavam essa mão de obra porque os seus proprietários muitas vezes pertenciam ao Partido Nazista, eram afiliados do Partido Nazista, né? E isso é muito marcado, não só no Maus, né, mas o Maus dialoga com muitas outras obras, por exemplo, A Lista de Schindler, que é um filme que mostra que um empresário alemão chamado Oskar Schindler, ele utilizou mão de obra escrava durante, de campos de concentração durante a Segunda Guerra Mundial. E nesse sentido você tem uma naturalização dessa ideia. Aos poucos, a sociedade alemã vai entendendo, olha, tudo bem, isso aqui é natural. Estoura a Segunda Guerra Mundial em 1939, o que acontece? A perseguição aos judeus, ela sai da Alemanha, ela ganha os espaços para onde a Alemanha nazista vai se expandindo. Então, por exemplo, primeiro eles vão invadir a Polônia. Tem muito judeu na Polônia. O que acontece com os judeus poloneses? Eles vão ser incorporados aos campos de concentração, vão ser levados, vão ser deportados. Aí, logo depois, a Alemanha invade o leste europeu. Onde tinha judeu, muito judeu, eu começo a levar todos eles para campos de concentração. Depois eles vão invadir o Ocidente, eles vão invadir a França, eles vão invadir a Holanda, a Bélgica, e ali também tem população judaica. E o que acontece? Eles todos serão deportados. Aí nesse ponto, né, a gente tem a história da Anne Frank, que é uma menina, né, que vivia na Holanda na época, mas era judia também, e foi presa em campo de concentração, acabou morrendo. E, então isso mostra que a perseguição aos judeus, ela não é uma coisa só do judeu da Alemanha. Os judeus como uma etnia, como um povo, enfim, como uma nação, eles foram perseguidos. E isso ganha áreas de uma organização científica, a partir do momento que a gente começa a perceber que os campos de concentração eles não eram desorganizados. Os campos de concentração tinham uma organização muito racional, uma organização científica até, né? E, por exemplo, a IBM, a gigante dos computadores nos Estados Unidos, ela vendeu computadores para o Holocausto. Está registrado em livros. Existe um livro chamado A IBM e o Holocausto, já tem uns 20 anos mais ou menos esse livro, que mostra essa ligação. Então, quer dizer, por que eu tenho um computador no campo de concentração? Porque eu quero fichar, eu quero deixar muito claro quem está entrando, o que aconteceu com ele aqui dentro, onde ele ficou, e quando ele sai, para onde ele vai também, porque a ficha dele acompanha ele. E no quadrinho, Marcelo, tem uma cena que o jornalista está falando com o Spielberg e ele fala assim, mas por que lançar esse livro agora? Você está dizendo que os alemães, os novos, né, os jovens, eles são culpados? Sim. Aí ele fala assim, não, estou dizendo que eles são culpados. Mas várias empresas, e aí ele cita as empresas, várias empresas que ganharam muito durante o nazismo, sim, agora são gigantes e continuam existindo. BMW, são todos, são todos culpados. Hugo Boss. Várias. Tem até fora, né? A Dr. Oetker, que é uma empresa de alimentos processados, industrializados, ela ganhou. E algumas empresas já fizeram meia culpa em relação a isso. Algumas até, inclusive, doam dinheiro, né, para memoriais, holocausto, tudo mais, como forma, olha, foi errado, a gente fez claramente, foi errado. Estamos tentando, de alguma forma, garantir a memória. E é uma coisa interessante, né? Porque se o jornalista está perguntando, mas você acha que os alemães de hoje são culpados? A gente está questionando a questão de uma dívida histórica. Uhum. Né? Uma dívida histórica. É, como a gente tem a questão da dívida histórica no Brasil em relação à escravidão dos negros. Né? E é uma discussão interessante, porque o próprio Art Spiegelman, ele fala, quando ele começa a se mostrar como humano, mas com uma máscara de rato, talvez, não sei, acho que ele está querendo dizer, olha, eu me identifico como humano, como um norte-americano, digamos assim, não humano, mas enfim, mas eu tenho uma máscara que eu estou vestindo que é de judeu, porque é máscara de rato. Então essa questão da identidade é muito forte. Tem uma marca, exatamente, tem uma marca. Então em 1943, pessoal, a guerra começa a virar, porque até 43 a Alemanha, ela está em expansão. Só 43 de fevereiro eles perdem a batalha de Stalingrado, os soviéticos começam a empurrá-los de volta. Mais ou menos na mesma época, os aliados invadem a Sicília e logo depois invadem o sul da Itália. Quer dizer, então você já tem ali duas frentes de batalha entre nazistas versus aliados. Quer dizer, o exército alemão tem que começar a se defender, a se dividir um pouco mais. No dia 6 de junho, que fez aniversário ontem, né, 75 anos, em 6 de junho de 44, a gente tem o dia D, que é o desembarque aliado na Normandia, no norte da França.
Né? Então, a partir daí, o que acontece? A Alemanha é ladeira abaixo. Tá? Nesta mesma época, na verdade, no final de 43, os alemães fizeram, organizaram a chamada Conferência de Wannsee, que é uma conferência numa cidadezinha alemã, em que os nazistas determinaram, olha, né, ladeira abaixo, vamos perder essa guerra, tá tudo muito ruim, então precisamos fazer o quê? A solução final para os judeus. Vamos deportar tudo quanto é judeu, de tudo quanto é lugar da Europa, e foi uma corrida realmente contra o tempo. De 43 para 45, o número de judeus que é levado para o coração da Alemanha e para a região alemã da Polônia, que eles chamavam de governo geral polonês, é assim, é de milhões de pessoas, Você tinha vagões de trem, um atrás do outro, viajando em direção a essas regiões. Por quê? Porque a ideia é, vamos acabar com os judeus e vamos tentar destruir todas as provas do que a gente fez. Então, assim, o que acontece? Vamos acelerar o processo de matança, vamos construir, e foram inclusive construídas em vários campos de concentração, novas câmaras de gás, novos fornos crematórios, para poder, obviamente, praticar essa solução final. Então, a solução final é a decisão, tomada no final de 43, pelo governo nazista, na conferência de Wannsee, para poder acabar de vez, né, exterminar os judeus como um todo. É, tá porque tem um ponto interessante aí, Marcelo, que até o Numaus, eles exploram bem, em outras obras como Band of Brothers também explora bem, que é a população, né, o mundo não sabia direito o que acontecia dentro dos campos de concentração. Sabia que existia, sim, e sabia que era usado para, basicamente, judeus, mas não sabia o que acontecia, né? Então é interessante essa ideia de queimar mesmo essas provas. Exatamente. Né? E o quadrinho, o trecho final dele, ele é um pesado ao extremo, porque vai sendo justamente o Vladek tentando sobreviver. Ele consegue sobreviver. Milhares de estratégias, e ele no vagão e um monte de coisa. Em alguns momentos até momento uma mais... sorte, né? Sim, é que tinha um buraco no vagão do trem que pingava água que ele bebia, por isso que ele não morreu. E ele ficou pendurado, né, no vagão, e ele conseguiu sobreviver porque todo mundo ficou tão apertado que ele morreu sufocados. É. Né? O interessante, Ale, que você falou é o seguinte, realmente, os campos de concentração, a existência deles era conhecida. Era impossível você não saber sobre isso estando na Alemanha. E muitas pessoas de fora, obviamente, tinha gente que fugia de campos de concentração e conseguia ir para outros campos, para outros lugares. Então, assim, havia informações esparsas, né? Mas, realmente, assim, o que aconteceu foi, quando os soviéticos começaram a tomar o leste europeu, eles começam a libertar a Tchecoslováquia, a Polônia, e aí são onde você tem os primeiros campos de concentração. E eles, uma das primeiras preocupações mais importantes dos soviéticos era, a gente vai gravar tudo. Sim. Vamos gravar tudo, em vídeo, em áudio, para que essas pessoas, para que a gente possa mostrar para o restante do mundo que a gente não está mentindo. Claro, foi usado como propaganda antinazista também, em várias regiões ocupadas, né, para poder enfraquecer o exército nazista. Mas o desconhecimento era muito grande até mais ou menos o começo de 45. Aí começam a cair os grandes campos de concentração, acho que Auschwitz é 20 de janeiro, se não me engano, de 45, né? E aí vai, nos próximos meses, você vai tendo a libertação de todos eles. E mostra muito bem isso. Por exemplo, o Vladek, tudo bem, ele tinha um instinto de sobrevivência mais forte, mas na hora era só aquilo que importava. Sim, né? Sim. E ele contou muito com a sorte também. Muita gente que sobreviveu ao Holocausto contou com a sorte. Sabe, de estar num local determinado ou de se esconder dentro do campo de concentração quando eles estavam sendo evacuados e os nazistas simplesmente irem embora e não queimarem tudo. Então mostra o quanto... Uma coisa que me chama a atenção no final, principalmente, é o quanto que a gente percebe que a vida humana é frágil. Sim. A fragilidade da vida humana. E o quanto que a gente precisa proteger ela. Né? A questão da humanidade, a questão de quem somos, a questão de... Enfim, as questões humanas, né, que a gente vai acabar discutindo daqui a pouquinho, são fundamentais nesse final. Os quadrinhos são muito tocantes, eles são muito humanos. E realmente, para ler de uma vez isso aí é uma coisa complicadíssima, porque tem essa fato de parar. E é muito pessoal, né? Na verdade, essa é a importância, que ele fala que são, né, assim... Tipo assim, você pode ler mil livros, sempre você vai se tocar com livros de história, enfim, sobre esse tema, mas como no quadrinho é muito pessoal, sim, e a história da família, E ele abre coisas que, assim, talvez ninguém abrisse em relação ao que passa na família. Exato. O pai dele é racista. Sim. Tem uma cena no final que eles dão carona para um negro e o pai fala, não deixa, tira esse cara. Então, assim, um cara que sofreu com racismo, ele também tem o mesmo tipo de pensamento. Então, ele é muito complexo nesse sentido, de sentimentos humanos. Ele trabalha com uma gama gigantesca de sentimentos que podem aflorar numa história como essa. E a relação com o pai dele é bem de ódio e amor, porque ele não é tão atrelado ao pai,
até mesmo por uma falta de afetividade que o pai teve com ele, o pai também abandonou a mãe dele, teve várias questões. É porque tem a questão do filho, do filho que eles perderam primeiro, né? E aí, exato, o filho que eles perderam primeiro... Era idealizado, né? Ele sentia uma... E aí, pra ele não, né? E aí, quando ele vê o pai dele contando por tudo que ele passou, ele não consegue odiar o pai. Mesmo o pai não dando todo carinho e atenção, sim, pra ele. Então, é uma relação muito complexa, muito humana mesmo, né? E parece que em vários momentos ele tá fazendo isso pra poder entender o pai. Sim. Pra saber quem é o pai, pra poder, na verdade, entender por que ele ama o pai, né? E parece muito mais pessoal do que só contar a história. É uma viagem do Art Spiegel, mano. Ele, é uma ego trip dele, digamos assim, né? Em busca de um passado que ele não conheceu, pra saber por que as coisas se construíram entre ele e o pai daquela maneira, porque só sobraram os dois, né? Sim. A mãe, sim, morre um pouco antes, na verdade no final, né? A mãe sobrevive, mas a mãe morre um pouco antes, né? Do 68, se eu não me engano. 68. E ele começa a contar a história, narrativamente, se eu não me engano, a história começa em 72. É. Então, assim, isso, você tem ali uns 10 anos da morte da mãe, que ele tá vivendo com o pai e com a madrasta, né? Tem uma madrasta. A madrasta. Isso. A mala. Isso. Eu acho bom esse nome. Eu acho adequado. Bom, gente, disso tudo, ler o quadrinho é muito importante para justamente pensar nessa humanização, nessa identificação, porque o nazismo só aconteceu e algumas outras coisas na humanidade só aconteceram porque a gente desumanizou o outro, né? E isso é muito pontuado. Assim, tem, por exemplo, eu tava pensando quando você tava falando em Engenharia Reversa, Black Mirror, tem os baratas, né? Vejam, é um episódio que eles colocam uma coisa no olho das pessoas, que ele vê o inimigo como barata, por isso ele elimina. Quando dá erro, ele se identifica e aí ele não elimina mais. Então é mais ou menos nesse sentido que o quadrinho vai, no sentido de, assim, você precisa se identificar pra não cometer mais esses equívocos, assim, esses, sei lá, essa tragédia humana. E aí a gente tem, logo depois de tudo isso acontecer e do mundo ser levado à descoberta efetivamente do que acontecia, o que foi o Holocausto, etc., a gente tem a Declaração Universal dos Direitos Humanos, que foi teve seu processo de fazimento ali em 3 anos, né? Na verdade, não foi de uma vez. Ela vem com documentos históricos, né? Ela vem baseada em documentos anteriores, na Declaração de Direitos tanto da Inglaterra, Estados quanto a Declaração, Declaração de Independência dos Estados Unidos, alguma Declaração de Direitos dos Estados Unidos. Tem a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão da Revolução Francesa, uma série de documentos, mas ali o contexto é, depois de um neocolonialismo, depois da Primeira e da Segunda Guerra, depois do Holocausto, parece que a gente precisava colocar no papel, fazer uma papel, né? É, gente, porque já tava no preâmbulo ali, no começo da ONU, na fundação, tava escrito, né? Eu respeito aos direitos humanos. Sim. Mas quais são esses direitos? Sim. E aí são 3 anos relatando quais seriam esses direitos, direitos que são direitos que não prescrevem, né? Ou seja, não acabam, direitos que são inalienáveis, que não podem ser retirados, que são indivisíveis, enfim, 30 artigos ali, durante 3 anos, tentando colocar em palavras para que isso não acontecesse novamente. Era mais ou menos essa ideia, né? Por isso a importância da declaração, apesar de alguma problemática que envolva a declaração no sentido de ser universal, mas ser feito com base no Ocidente, assim sucessivamente. Também tem a questão da criação do Estado de Israel, que foi feito ali o plano de partilha em 47 e o Estado de Israel mesmo criado em 48. O que acontece? Judeus estavam ali espalhados pelo mundo, a gente tem o Holocausto acontecendo e o mundo tem uma dívida histórica, né? Essa é a questão, né? O mundo inteiro, não só a Alemanha, tem uma dívida histórica. Essa população não tem uma terra, eles viviam espalhados pelo mundo já há muito tempo. E aí o que acontece é, a ONU pensa, vamos solucionar, vamos dar a terra de volta. Vamos dividir o território da Palestina, né? O nome da terra chama Palestina, que é um território anteriormente ocupado, e desde 1917 vários judeus já estavam indo para a Palestina, para essa região, porque o Reino Unido tinha prometido uma terra para os judeus, né? Tem um documento, Declaração de Balfour, em que eles falam ali, uma terra para os judeus na Palestina, que, simpatizando, inclusive escrevem isso, com o movimento sionista, que é esse movimento de retorno a uma terra. Que é anterior, né? Inclusive, né? do final do século XIX. Um judeu húngaro chamado Theodor Herzl começa com a história do sionismo. Sim. Vamos voltar para a terra, porque a perseguição aos judeus sempre aconteceu. Sempre aconteceu. Né? Desde, enfim, o judeu é um cara que... É o sem terra na Europa, exatamente. Religiosamente ele não se adequa ao cristianismo europeu.
E ele é considerado, obviamente, um pária nessa história, né? Então você tem muitas obras ali, como O Alto da Barca do Inferno. Sim. Você tem, por exemplo, O Mercador de Veneza, em que tratam culturalmente, historicamente, desse preconceito contra o judeu. Esse antissemitismo, ele não é uma coisa nova, como você falou. Mas aí, o que a gente faz com isso, né? Que é justamente o que você está expondo. É, e aí eles decidem pela criação do Estado de Israel, separando os territórios entre os povos que estavam ali, que eram árabes palestinos, e os judeus que já estavam e os que poderiam vir a chegar. Então a divisão ela não é no meio, é uma divisão toda intercortada. O que acontece é que isso vai gerar uma série de problemáticas depois. Logo na sua criação a gente tem a guerra de independência pelo Estado de Israel, que vai ser conhecida pelos árabes palestinos como Nakba, como uma catástrofe, porque muitos morrem e perdem muitos territórios. E aí dali pra frente é uma sucessão de eventos em que Israel vai expandindo seus territórios, apoiados substancialmente pelos Estados Unidos. A gente tem ali a guerra que a gente vai ter um momento mais tenso, que é a Guerra dos Seis Dias, nos anos 60, que Israel toma todos os territórios e tal. Eu acho interessante comentar só que anos depois, 2012, tipo assim, ontem, né, nem faz tanto tempo assim, teve uma das Assembleias Gerais da ONU para reconhecer a Palestina como um Estado observador não membro, esses povos árabes que ocupam essa região. E aí, nas discussões, eu vou aqui narrar de uma forma mais suave, assim, mas é uma discussão bem, bem longa que foi exposta. Os judeus, no caso o Estado de Israel, falou que a Alemanha não devia votar pró-Palestina, porque deveria se lembrar do que foi feito durante o Holocausto. E aí a Alemanha responde muito espertamente, assim, e de uma forma muito consciente, dizendo que Israel deveria se lembrar e não fazer o mesmo com outros povos, porque o que acontece hoje é cada vez mais um genocídio do povo árabe-palestino também, né? Então o povo de Israel também precisa se lembrar disso, porque também pintam os palestinos, árabes-palestinos, como baratas, né? Como um povo a ser eliminado, né? Retomando, inclusive, aquilo que a gente comentou do Vladek, que sofreu por tudo isso e de alguma forma reproduz, né? Bom, no fim de tudo isso, vale muitíssimo a pena a leitura para você entender o que foi esse momento, para você, aqui, assim como nós, sair tocado com isso, não repetir isso, entender que direitos humanos a gente precisa conhecer, que não é só não matar o outro, é uma série de coisas. Direitos humanos não são coisas só que governos têm que respeitar, claro que tem, mas também cada um de nós, porque o nazismo ele foi feito pelo Hitler, mas não só por ele, porque se fosse só por ele... Foi uma sociedade toda, né? É, uma sociedade. Então a gente precisa prestar atenção para não repetir esses mesmos erros com o outro mesmo. E a gente agir de forma a promover esses direitos. Exatamente, galera. Então assim, a gente teve aí muitos e muitos minutos de vídeo só para exaltar aqui a importância dessa obra e assim... Não dava pra ser curto esse vídeo, porque a obra é muito rica, né? Na verdade, dava pra ser muito maior se a gente ficasse analisando... Sim, dava pra fazer uma série só sobre Maus aqui, mas enfim... a ideia, de novo, é retomar a ideia de quadrinhos e sociedade, mostrar a importância dos quadrinhos e, nesse caso em específico, do quadrinho que, de alguma forma, começou tudo isso, né? É isso aí. É isso aí, galera. Muito obrigado, Marcelo, pela presença ilustre. Convite, valeu, adorei. Pode voltar, porque... Fique à vontade. Só já sabe o caminho agora. Já sabe. Beleza, galera. Muito obrigado. Tchau. Falou.